mostrando como foi a festa dos 30 anos das Ótica Veja. Lindalva, meu amigo empresário Ednei Viegas, homem muito bem sucedido, 30 anos de história, construiu com amor, com carinho, com dedicação. Parabenizar Nilde Limas. Nilde, minha amiga Nilde, foi que organizou tudo com a Lindalva, né? A primeira dama aí, tá? Agradecer, além de Ginfone, que também foi nossa repórter, não? Festa linda, bonita, lá naquele local sensacional, muitas bandeirolas, Boi de Morros, Grupo Argumento, serviço de primeira linha, tudo tipo brinco acima do arriba. Não é melhor a gente mostrar logo o que está falando? Não é não? Porque foi tão bem organizado, tão bonito, que a gente tem que apreciar na TV. Joga agora pra gente ver, vamos lá. Os tambores do meu amigo Lobato, que está aqui ao nosso lado. Esse mestre que construiu lá na pequena cidade de Morro, banhado pelo rio Una, com aquelas águas cristalinas, essa festa do nosso folclore. Isso é só um introito, porque na verdade, aqui, neste ambiente, o que, que nós estamos observando? Estamos observando pessoas felizes, pessoas cheias de vida, pessoas que na verdade vieram para cá para festejar, acima de tudo, a vida. Agora, quando se festeja a vida ao lado de um triunfante como Ednei Viegas, Lindalva e a doutora Valéria, a gente tem que ficar mais feliz, porque, sem dúvida alguma, nós brasileiros do Maranhão temos também o direito de mostrar para o Brasil que o empresário Ednei Viegas não é tão somente o empresário para ver você cara a cara e sempre deixar o melhor para você. Ele é o homem do agronegócio, o agronegócio que bomba pelo Brasil e vai pelo mundo. Acompanho há 30 anos a história do Ednei e sei perfeitamente que, junto com meu amigo Arione, que esteve aqui ainda há pouco, jogaram nesse chão, nesse torrão aqui de São Luís do Maranhão, essa história linda de fazer com que você tenha, acima de tudo, a capacidade de encontrar um ambiente desta natureza, com 15 lojas que ele espalhou pela nossa querida Upaumaçu, hoje a nossa São Luís do Maranhão. Parabéns, Viegas! Parabéns, Lindalva! Parabéns toda essa festa linda, essas colaboradoras que estão com você, agonizando todos nós nesta casa. Estou observando a felicidade que irradia nos olhos de cada um. É isso que nós queremos para o Maranhão e para o Brasil. E vamos continuar mudando o Brasil, porque o empresário emprega, o empresário paga imposto, o empresário é cobrado diuturnamente e ele nunca se rendeu e continua fazendo o seu papel e cumprindo a sua missão. Essa é a grande verdade que todo mundo tem ouvido, Dr. Viegas. Eu estou aqui ao lado de um amigo nosso de Goiânia, como é o seu nome, gentileza? João Carlos. São Carlos? João Carlos. João Carlos, ó, é o nome Lorde. Ah, legal.
Olha, o cidadão aqui que está ao lado, um dos fornecedores de óculos, e eu a adentrar ao hall deste arraial lindo e maravilhoso, presente os óculos. Quem entrou não vai sair de uma banana. Vai usar um óculos que ele, de maneira sensível, de maneira linda, como é o Viegas, com essa humildade e essa capacidade que você tem de unir as pessoas, de conjugar os esforços. E é muito bom. Hoje eu não sei se eu vou dormir, porque eu vou ficar olhando o céu e a madrugada para dizer: estive nos 30 anos da Ótica Veja. Eu tenho certeza que todos nós que saímos daqui vamos continuar vendo as pessoas de maneira bem diferente. Obrigado, Viegas, pelo convite. Parabéns por esse belo empreendimento de vocês aqui, porque você continue dizendo: viva o empresariado do Brasil! Não vamos deixar que a história deste país seja tomada por um bando de ladrões e vagabundos que tem espalhado por esse país. Me perdoe. Não vamos deixar, porque aqui está a vicissitude, aqui está a semente, aqui está a luta e aqui está o trabalho. Me perdoe se eu me exagerei. Ou exagero, bom, não. Obrigado, velho.